Vamos sair dessa cidade, então. Já conseguimos tudo que precisávamos, né? Já temos o segredo da Mega Evolução. E o que eu quero mesmo agora, cara, é treinar o meu Charmeleon. Meu Charmeleon, cara, mais um pouquinho ele já vira Charizard. E aí a gente vai poder ver uma Mega Evolução muito bacana. 397 de XP só, cara. É coisinha simples. Vamos sair aqui da cidade, então. O cara não tá mais bloqueando e é nóis. Opa! Olá! Ei, vizinho, você deve usar isso. Obteve HM3. Surf. Surf? Beleza. Se você usar o HM Surf, você pode viajar pela água. Quando eu penso nisso, é impressionante como uma pessoa como você veio até Kalos e acabou viajando comigo. É como o destino. Então tá, né? Agora tem duas popozudas querendo me pegar, hein, véi. Pô, na vida real não tem nenhuma, cara. Ali o cara tem duas. Empresta uma aí, véi. Eu vou só deixar um Pokémon aqui. Que eu li que a gente vai ganhar um Pokémon especial agora. E eu preciso de espaço na minha party. Vamos depositar, então. Lucario, aguarda um pouco aí, tá? Eu venho te buscar logo, logo. Fica aí. Ok. E já vamos ensinar Surf? Mas antes de ensinar o Surf, eu quero ver os status do meu Greninja. Eu quero ver a questão do ataque dele. Ele tem alto ataque e alto special ataque. Ele é muito bom. Não, perfeito, era isso que eu queria ver. Então agora a gente vai tirar o Water Pulse. Porque nós temos o Surf, que é muito melhor. O Surf é um dos melhores ataques que tem, né, cara? Ainda mais sendo HM. É perfeito. Vamos pegar aqui então. Cadê? HM3 Surf. Opa, não é pra botar no Charmeleon, né? Babaca. Vamos botar aqui no meu Greninja. Greninja, você vai aprender Surf, ok? Sim, senhor. O que você deve esquecer? Esqueça o Water Pulse, por favor. 1, 2, 3 e... Tadã! Greninja esqueceu o Water Pulse e aprendeu Surf. Perfeito. Vamos lá, então. Agora sim a gente pode sair pela direita. E é nóis. Tem mais ninguém nos bloqueando. Opa, Chuchu, você vem sempre aqui? E aí, beleza? Os Pokémons moram numa Pokébola. É um lugar bem pequeno. Então tá, né? Meio estrangeira essa aí. Mas eu adoro estrangeiras, adoro. Opa, mais uma rota. Vamos evoluir o meu Charmeleon. Apareçam. Slowpoke. O Pokémon Amnésia. Boa, Charmeleon. Charmeleon, cura do dragão. Dragon Rage. Slowpoke usou Disable. Você não pode mais usar isso, vacilão. Ah, é? Charmeleon? Eu não sei se a presa de fogo não vai matar, cara. Vamos tentar capturar ele. Eu peguei novas Great Balls, né? Peguei. Great Ball. Vai! Fique aí, Slowpoke. Fique Slowpoke. Fique Slowpoke. Fique Slowpoke. Fique Slowpoke. Yeah! Eu peguei um Slowpoke. Charmeleon ganhou 216. Slowpoke adicionado a Pokédex. Vamos vê-lo, então. Slowpoke, o Pokémon dopado. Ele sempre se perde nos seus pensamentos, mas ninguém sabe realmente o que ele está pensando. Ele é bom em pescar com a sua cauda. E lembrando que o Slowpoke se torna Slowbro a partir do momento que ele pesca com a cauda dele, né, e pega um Shellder. E aí o Shellder e ele evoluem juntos para Slowbro. Ok. Muito bom. Eu não queria estar com ele aqui, eu deveria ter guardado. Por que eu fui capturar? Ah, que droga! Bom, vamos primeiramente aqui. Tan, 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 tan. Mais um Slowpoke. Charmeleon, vamos acabar com ele. Agora sem dó. Charmeleon, use o cavar. Cavar. É nui. Slowpoke usou o pistola d'água. Charmeleon desviou. Ataque mortal. Resistiu. Confusão. Ah. Charmeleon, termine com a fúria do dragão. Dragon Rage. Slowpoke. Charmeleon 207 de XP.
Charmeleon level 36. Vocês sabem o que isso significa? Prepara. Observem a evolução mais épica de todos os tempos. Charmeleon se tornou um Charizard. Muito bom. Charizard quer aprender ataque de asas, né? Wing Attack. E a gente pode tirar o Dragon Rage, então. Dragon Rage não é mais tão poderoso. Esse Pokémon já tem HP muito mais alto. Wing Attack aprendido. Muito bom, Charizard. Mas antes da gente falar com o brotherzinho ali, que vai me dar um Pokémon, eu vou ter que guardar de novo o Pokémon ali. Porque eu fui burro de capturar um, né? Não, o Guia Macaco, ele fala que tem que ter um espaço livre, aí vai lá e captura. Porque se cabelo fosse importante, não crescia na bunda. Exatamente. Vou depositar aqui. Depositar o meu Slowpoke. E é nóis. Cheguei a deixar até o Lucario pra trás, né? Coitadinho. Coitadinho do bichinho. Au. Au. Vamos saída pela direita. É Nui. Agora sim. É só falar com o brother ali no início. Olá? O belo Lapras aqui me salvou de me afogar. Me sinto mal. Eu não posso viajar com ele e mostrar ao mundo aberto. Aqui eu tenho uma ideia. Você tem uma Rumble Badge. Você deve ser forte e um ótimo viajante. Você gostaria de levar o Lapras com você? Claro! Recebeu Lapras! Ótimo! Dar nickname? Não. Lapras, é hora de você se mover. Vá lá e nade até o coração de Kalos. Só que não, né? Olha aqui, ó. Ganhei um Lapras level 30 com HP monstruoso, ó. Lapras, perfeito, cara. Water Pulse, Body Slam, Rain, Dance e Perish Song. Olha, essa música aqui é muito poderosa. Diz que... qualquer Pokémon que ouvir essa música morre em 3 turnos. A não ser que ele saia da batalha. Interessante. Tu força o inimigo a recuar. Bom, mas eu não tenho tempo pra guardar esse Lapras aqui. Quem vai me dar... Quem vai me dar ajuda é o Gninja. Gninja. E sinto muito lá pra você ficar na box. Ué, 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 ué. Nossa, começou BR, tá ligado? Tipo, eu prometi pro cara que ia levar. Na verdade, ele me deu e eu aceitei, né? É diferente. É diferente. Lá pra fique aí. E a gente vai levar o Lucario só pra descargo de consciência. Não sei quando que eu vou conseguir meu Dratini. Então, até lá, o Lucario é uma boa adição ao meu grupo. Ok. E eu já sei o que vocês estão querendo que eu faça. Relaxa aí que eu já vou fazer. Tá, a gente vai na bag aqui. Vamos encontrar os itens. Charidite. E dá pro Charizard. Recupera o Pokémon. E eu preciso de uma batalha bacana, cara. Recuperado o HP. Tem muitas ofertas de Pokémons aqui, cara. Uma vez era difícil achar um Pokémon de fogo bom, um Pokémon de água. Agora o jogo te dá muitas opções. Muito boas, né? Pra gente montar o nosso time. A nossa gangue vai vir pronta pra vencer. Tudo bem. Eu poderia utilizar aqui, né? Não. Eu vou guardar a Mega Evolução pro ginásio. Eu sei que tem um ginásio próximo daqui. E por isso... O Charizard não vai estar na frente. O Charizard nem precisa upar, na verdade, né? Vamos trocar aqui. E quem vai na frente é o Raichu. Afinal, a gente vai pra água, né, cara? Que Pokémon melhor pra enfrentar os... Esse velho tava ali quando eu olhei? Que susto! Tudo, incluindo a vida, vem do grande oceano. Ô, cara, te juro, não lembro de ele estar ali quando eu pausei. Acho que eu tô ficando meio louco. Velho maluco, cara. Oh, não aparece nada, só tô flutuando. Que bom. Ah, nadando sozinho. Oh, yeah! Cara, tu tem problema, Forever Alone. Você foi desafiado por Swimmer Alessandro. Alessandro manda Wolfish. Vai, Raichu!
Esse povo fecha um baiacu, não é verdade? Vamos lá. Raichu, mande uma Electro Ball nele. Electro? Bom? Qualfish deitou, meu irmão. Não aguenta a pressão, não vem brincar. Onde seu próximo Pokémon? Binacle. Eu não vi esse Pokémon ainda. Que isso? Cara, são duas patinhas com garras. É tipo uma outra forma de Diglett, tá ligado? Que não tem nem o corpo embaixo. Bom, vamos ver se ele é de água. Raichu, Electro Ball. Agora. Electro. Bom. É. Que estranho. Nossa. Dorgas. 352 de XP. Você derrotou o Swimmer Alessandro. Perderam a batalha com meus binóculos. Oh, não! Ok, né? Seu problemático. Pra cima não tem nada. Mas encontramos um Pokémon no meio da água. Tentacool. Não te conto nem o que o Tentacool tenta fazer. É, cara, sei que o Tentacruel tenta ser cruel. Vamos lá, Raichu. Use o Slam. Nossa, matou na hora. Bom, ninguém usa Tentacruel mesmo. Eu acho um lixo, na moral. Vamos ver se pra cá teria mais alguma coisa. Queria ver aqui pra baixo, cara. Vai, Greninja! Tem muita coisa. Enfrentar? Ah, eu estou cansado da vida da cidade e decidi passear pelo mundo. Eu não estou mirando em nenhum lugar em particular. Isso aí, cara, um mochileiro. Muito bom. Vídeo vagabundo. Você foi desafiado por Backpacker Joran. Vai, Linon! Linon! Vai, Raichu! Raichu, vamos acabar com isso. Raichu, use o Slam. Isso. Slam. Usou. Cheirar. Odor. Fui identificado. Não importa, Raichu. Mais um Slam para acabar com ele. Ah, ele desviou. Mudsport. Vou drenar todo o poder elétrico. Vagabundo. Mais um Slam. Slam. Pronto. Linon foi pro saco. 882. Raichu level 36. Muito bom. Talonflame level 37. Você derrotou o Backpacker Joran. Eu acho que eu não ia conseguir a vitória na batalha também. A não ser que eu virasse. Recebeu 1100. Exatamente, cara. Você tem que tentar para conquistar. Ele foi batalhar só normal e acabou perdendo, né? Tem uma Pokébola pra cá e ali são limites mesmo. Ok, eu tô interessado naquela Pokébola. O que é isso aqui? Um rancho? O que, que tem esse rancho? Oi, será que... eu posso montar em você? Ai, meu Deus! Tá, eu quero de novo. Vamos de novo. Ai, meu Deus, como é bom ser vida louca. Ai, meu Deus, como é bom ser vida louca. Ai, meu Deus, como é bom ser vida louca. Você dá um tapinha e eu bato na sua boca. Uhul! É nós que pula, bruxão. Opa, tem um item aqui. Que da hora, cara. Montar Pokémon. Vamos ver. Shiny Stone, uma pedra brilhante. Shiny Stone. Interessante. Podemos continuar nosso passeio? Claro! Vamos! Olha! Prova da banheira! Será que eu posso usar surf ali? Sei lá, mas é legal andar com ele. Nossa, eu posso roubar o bicho? Isso é meio maldade, hein? Suas ações te tornaram um pouco mais maldade. Menas! É, não vai muito longe, cara. Mas ele é divertido, com certeza. Não dá pra usar surf. E fora, aqui ele não sai mais, né? Bom, Skiddle, muito obrigado pelo passeio. Maneiro, cara. Diversão com Skiddles. Mas tem uma... Pokébola aqui. Mas eu não tenho como cair. O que, que tem nesse matinho? Vamos encontrar alguns Pokémons diferentes. Será?
Ó, um patiriço. Patirizo! Vai, Raichu! Raichu, use o cavar. Sim, senhor. Cavar! Patirizo, Nuzzle. Errou. Raichu, use o cavar. Nossa! Patirizo foi pro chão. Que é isso? Que desnecessário, Raichu. Você que me mandou usar o ataque, cala a boca. Cara tua. Que outros pokémons encontraremos aqui? Próximo pokémon é um... Patirizo? Mais um? Pera mesmo. Raichu, vamos começar com o Slam. Is? Slam? Usou Estrelinha! Swift! Ok. Vamos lá. Great Ball. Vai! Vamos pegar esse Patirizo. Fique! Fique paradinho! Vamos! Vamos! Venha! Venha! Peguei! Yeah! Eu peguei um Patirizo! Raichu ganhou 507 de XP. Patirizo adicionado a Pokédex. Mais um. Patirizo, o Pokémon esquilo elétrico. Ele faz bolas de pelos que se quebram com a eletricidade estática. Ele armazena elas com berries dentro de árvores. Você quer dar um nome? Não. Essa tradução ficou toda cortada, né? Parecia som de telemarketing quebrado. Opa, horda! Horda de quê? É uma horda de Marips! Eu adoro Marips! Raichu, nós não temos como atacar todos. Então, vamos atacar a Marip 1. Use o Dig. Marip! Eu vou desviar de tudo! Ataque! Sobe, sobe, Raichu. Dig! Receba! Ai! Agora começou a bocharia. Raw! Cotton Spore! Droga! Tô reduzindo minha velocidade e meu ataque. Vocês são uns bichinhos muito malvados. Raichu? Manda mais um Dig! A gente vai tentar pegar uma dessas Marips. Marip! Vamos reduzir a somente uma. Vê se a gente consegue capturar. Receba! Meep! Morreu! Greninja level 37. Greninja. Thunder Wave não afeta. Cotton Spore para reduzir a velocidade. Ai, como eu tô do mal. Isso não afeta o Raichu. Vamos lá, Raichu. Vamos testar quanto seu ataque está. Use o Slam. Isso! Boa! Ainda é o suficiente. Thunder Wave não me afeta, seus idiotas. Cotton Spore! Raichu! Slam nesta Marip! Isso! Morreu. Sobrou só uma. Raichu, quero só fazer um teste. Pokébola. Vai! Aí, quando sobra uma, dá pra pegar. É, mas ela vai escapar. Tá, Raichu, a gente vai ter que testar uma coisa arriscada. Use o Nuzzle. Nuzzle! Eu vou ter que atacar só assim. Ó, choque do trovão, diz aí. Vamos lá, mais um Nuzzle. Droga! Critou! Jogo ruim! Raichu ruim! Matou todo mundo. Feioso. Também não quero mais essa Marip de bandeirantes. Palhacitos. O que, que tem pra cá? Uma árvore que eu precisaria de cut, né? Eu tenho cut, mas eu não quero botar nenhum dos meus pokémons. E aí, gata? Quer tecer? Você vai realmente descobrir quão forte a minha família é. Ok. Manda tudo. Bora cair pra dentro, cara. Ser desafiado por Pokémon Breeder Amala. Vai, Sivyper!
Interessante, um Seviper. Vai, Raichu! Raichu! Use Electro Ball! Vai! Tchiu! Muito bem. Mordida venenosa! Ah! Me deixou poison ainda! Raichu estática! Paralise ela! Raichu, não podemos ficar em batalha com você com seu ferimento. Assim não vai dar. Raichu! Volte! Amaura! Vai! Volte, Raichu! Amaura, vingue ele! Amaura! Venom Shock! Choque venenoso! Amaura, nós vamos conseguir! Avalanche! Glare! Me deixou paralisado? Maldito! Receba avalanche na cabeça! É nóis, velho! 925. O resto do time ganhou XP também. Milk Tank. Continue, Amaura. Milk Tank. Amaura, raio Aurora. Agora. Bite. Receba. Nossa, ela é muito resistente. Amaura, avalanche. Ele tá segurando a energia pra dar tudo em dobro. Precisamos segurar esse dano. Take down! Milk Tank soltou a energia! Ah! Não, Amaura! Você vai pagar pelo que fez com a Amaura. É a hora. Não quero nem saber se é ginásio ou não. Charizard, vai! Charizard, agora! Use a Mega Evolução! Charizard está reagindo ao anel! Mega Evolução, Charizard! Charizard. Olha isso. Me chupa. Mega Charizard X. Use o Flame Burst. Me chupa. Muito bem, Charizard. Uou, nós perdemos. Parece que sua família é ainda mais forte. Deus recebeu 1.856 dinheiros. E esta foi a Mega Evolução do Charizard. Bom, eu tenho um Revive aqui, né? Não preciso voltar pra lá. Deixa eu ver. Revive. Aqui no Amaura. Preciso de umas Super Poções. Aqui. Aqui. E aqui. Eu preciso de um antídoto também. Nós temos antídotos? Temos. Perfeito. Raichu, você vai ficar bem. Relaxa. Agora precisamos treinar o nosso Amaura. Vamos lá. Raichu, vamos trocar de lugar com a Amaura. Tudo bem, chefe. Você que manda. E agora vamos seguir viagem. Uma batalha Pokémon. Milk Tank. O Pokémon Vaca. Vai, Amaura. Amaura, tome muito cuidado. Use o Takedown. Bite. Ah, não. Tenho medo desse ataque, velho. Não, a gente não vai lutar contra o Milk Tank nesse estilo, não. Não vale a pena perder você, Amaura. Não vale a pena. Nem queria o Milk Tank mesmo. Lixo. Slike. Opa, e aí, menininho? Ai, meu amor por pokémons de tipo inseto é top para a batalha. Que bom. Está no formato para a batalha, seu amor, então? Você foi desafiado por Youngster Aiden. Vai, Yama! Yama, o Pokémon ultra rápido. Vai, Amaura! Amaura, o Pokémon boladão. Amaura, ai, Aurora, agora! Usou o Supersônico para me confundir. Odeio esses ataques de confusão. Resista, Amaura! Droga! E ele vai aumentando a velocidade a cada turno. Amaura, raio Aurora. Ih, usou o grito. Uproar. Consiga atacar, Amaura. Raio Aurora. Receba, Yama. Tem coisas que não mudam.
Amaura, level 36. Resto também ganhou XP. Raichu, level 37. Lucario, level 33. Lucario quer aprender Quick Guard. Quick Guard. Quick Guard, ataque lutador. O usuário se protege e protege seus aliados de ataques prioritários. Será que eu boto? Vamos tirar Metallic Sound, então. Ok. Quick Guard. Vai mandar um Ripley, certo? Não tem problema, a gente aguenta a barra. Amaura? Avalanche! Ele vai usar defesa de ferro. Isso não é bom. Não, Amaura, não fique confuso. Avalanche! Tancou. Termine com o raio Aurora. Aurora Beam. Pronto. Detonamos a Ripred. Pode mandar o próximo. Eu tô preparado. Charizard, level 37. Vai mandar um Moltin. Perfeito. Eu vou vencer. Seu Moltin não tem chance. Raio Aurora. Ataque. Aurora Beam. Super Effective. Deitou, meu irmão. Amaura de 155. Você derrotou o Youngster Aiden. Ah, agora você realmente saiu da colmeia. 648. Ah, é mesmo? Eu saí? Não lembro de ter saído. Mais fumado? Acho que não dá. Tem um gramado aqui. Opa, mais um inimigo. Eu gosto de enterrar a minha cara nos pelos do pescoço do Taurus e dar uma boa cheirada. É um Jinx para batalha, eu ouvi. Hã? Na verdade, Jinx ele é tipo um amuleto, um ritual para batalha. Pokémon Breeder Foster. Vai, Zangoose. Zangoose. Vai, Amaura. Amaura. Amaura, take down. Take down. Receba. Não tem problema, Amaura. O dano reverso é tranquilo. Vai mandar um Taurus. Continue, Amaura, a gente pode vencer. Tome cuidado, ele tem intimidação. Amaura? Raio Aurora, agora! Paulus usou Payback, o pagamento! Aurora Beam! Nossa, ele é muito poderoso. Amaura, eu não posso arriscar perder você. Volte, Amaura. Greninja, eu conto com você. Vamos testar o ataque da Shuriken. Sim, senhor, senhor. Cheguei no Caribe. Pagamento. Greninja, use o Shuriken da água. Rê? Ninja, vai up. Vai up. Parece que tá morrendo, né, meu Greninja? Três ataques. Agora ele vai usar Dudumir pra recuperar todo o HP. Ah, é assim mesmo que vai ser? Não tem problema. Pode recuperar o HP. Greninja, vamos testar o Surf. Greninja, vamos terminar de novo com o Surf. Surf? Aiô! Receba! Taurus deitou, meu irmão. 1068. Resto do time ganhou XP também. Você derrotou o Pokémon Breeder Foster. Ah, isso mesmo. O amuleto é algo que te traz uma sorte. Ups! 1856. Então tá, né? Seu maluco. Que aventuras nos aguardarão? Veremos!